Ok. Canta comigo, vai. Graças a Deus. Graças a Deus, tudo está no seu lugar. Não devemos esquecer de dizer, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus, nós estamos aqui mais uma vez ao vivo nessa sexta-feira, prenúncio de um novo fim de semana, já chegando aí na primeira, acabando já na segunda quinzena do mês de janeiro. E esperamos que você esteja bem, esteja ligadinho conosco. Se não estiver ligado no canal 23 ou na Sky, você pode estar assistindo o nosso programa através do portal guará.com. Está aí o nosso portal, que é o nosso aplicativo, onde você pode assistir ao vivo ou então amanhã a nossa reprise, 6 horas da manhã. Zé Cirilo, 6, e fazemos qualquer negócio com Danilo Quixaba, de 7 às 8, né não? Que legal, né? Que bom. Vamos ao programa de hoje, vamos lá. Vamos ao programa de hoje. Aliás, eu chego aqui vestindo de Petros. Hoje um tanto quanto diferente, meio esportivamente, né? Dando a entender que a de Petros tem todo esse tipo de moda pra você, ó. Calça branca, ó. A camisa vermelha e o terninho preto, né? Não, esportivamente, né? Não? Lá tem de tudo. Roupas, sapatos, calçados, tudo que puder imaginar na nossa querida de Petros. Na madrugada de ontem, foi registrado um incêndio em um dos carregadores do Pier 4 Sul do Terminal Marítimo da Ponta da Madeira. Olha aí, rapaz. Sabe disso aí como é que foi ontem? Olha aí, ó. Que doideira, né, cara? A Vale se pronunciou sobre o ocorrido e revelou que as brigadas de incêndio e o corpo de bombeiro foram acionados e o fogo contido sem vítima, sem danos ambientais. Cara, rapaz, mas foi fogo. Olha aí, ó. Meu amigo, haja fogo aí. Eita Jesus, mas é fogo. De 2020 para cá tem aumentado nesses incêndios aí. Inclusive, também pela madrugada, né? Houve um incêndio lá em Passo do Lumiar, no condomínio, né? Coisa muito triste, tá? Várias pessoas estão internadas com queimadura de 3 e 4 graus. Muitos estão internados, mas sabe por quê? Uma pizzaria na parte do térreo, o fogão, o bujão de gás explodiu, tá? Explodiu. No caso da Vale aí, pode parar com as imagens. No caso da Vale, não foi botijão de gás, mas lá que aconteceu em Passo do Lumiar, foi um botijão de gás que explodiu. Olha, ainda vou dizer, na pizzaria, tá? O nome da pizzaria, digo já, que eu acho que a matéria deve estar por aqui. Mas eu me lembrei, porque vi um incêndio, falei logo desse incêndio que aconteceu nessa madrugada, ao amanhecer, aí em Passo do Lumiar, né? Muitas pessoas feridas, com queimaduras fortes, tá bom? Agora, pelo mesmo bujão de gás, pelo mesmo motivo, um bujão de gás, lá no Rio de Janeiro também, um outro condomínio foi incendiado por causa da explosão de bujão de gás. Olha, tenham cuidado com esse negócio de bujão de gás, viu? Não se brinca com bujão de gás. Tudo bem, vamos lá. Campanha de doação de sangue acontece neste sábado. Para doar sangue é preciso estar em boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos e pesar no mínimo 50 quilos no dia da doação. Então vai acontecer, pessoas que tiveram Covid só poderão doar após 30 dias depois. Não vai doar sangue se você não tiver com 30 dias após a sua cura, por favor. Que através do sangue é que você pode infectar a pessoa mais rapidamente, não é isso aí? Guarda Municipal e Blitz Urbana retiram placas publicitárias irregulares de São Luís. Ó, as guarnições acompanharam de perto a ação da Blitz Urbana para garantir a proteção dos agentes. Uma das avenidas visitadas foi a Colares Moreira, na região do Renascença. A operação conjunta foi apenas a primeira dentre várias que acontecerão na gestão do prefeito Eduardo Braz. Isso não é novidade. Todas as vezes que assume um prefeito, eles mandam a Blitz Urbana tirar. Aí depois, quando vai chegando no final do mandato, bota de volta. Aceita, né? Aguarde aí pra você conferir. Aqui se fala aqui o que é a realidade. Vamos lá. Janeiro branco, vamos lá. Janeiro é o mês de atenção à saúde mental. Muita gente não dá devida importância ao assunto. Esse problema tem saída. Vamos assistir a reportagem de Bel Soares. Vem de lá, Bel. Joga na TV dos pássaros vermelhos, ó, pra gente ver. Vamos lá. O vídeo está nas redes sociais. Mostra uma mulher que parece ter problemas psicológicos, ou pelo menos, estar em crise. Com uma faca, ameaça motoristas, joga carvão no carro que passa, tira a roupa e segue pela BR.
Para além de mais um viral da internet, o caso reforça a proposta do Janeiro Branco. A campanha começou em 2014 e é um alerta para a importância de cuidados com a saúde mental. Para 2021, o tema é Todo Cuidado Conta. A intenção é que a gente possa valorizar a vida frente às questões que iniciam nesse processo de ano. A gente vem de um período que parece que o ano de 2020 não teve fim, porque nós continuamos vivendo as consequências e agravos relacionados à pandemia, à Covid, ao isolamento social, ao desemprego e às nossas emoções. Então a ideia do Janeiro Branco é garantir um pacto de saúde que garanta o cuidado em saúde mental. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, o Brasil é o segundo país das Américas em número de pessoas depressivas, 5,8% dos brasileiros. Estamos atrás apenas dos Estados Unidos, com um número de 5,9% de sua população. Ainda segundo a OMS, em todo o mundo, quase 5% de pessoas sofrem da doença. E quando o assunto é ansiedade, o Brasil lidera o ranking mundial, com 9,3% de brasileiros diagnosticados com a doença. Com a pandemia do coronavírus, que começou em março do ano passado, instituições de psiquiatria alertam que a crise de saúde mundial traria reflexos severos às doenças mentais. O isolamento social, a dificuldade de viver o luto, a questão relacionada ao uso abusivo de droga, a questão relacionada a vários tipos de violência que ocorrem, a autossabotagem, estão agravando junto com as ondas, com medo de ser contaminado, com medo de contaminar as pessoas. Isso vem agravando os sofrimentos psíquicos e aumentando os casos de autolesão, automutilação e tentativa de suicídio. O psicólogo destaca o que pode ser feito, tanto para o autocuidado quanto para o cuidar do outro, quando os sinais dos problemas mentais começam a aparecer. O que a gente tem que buscar é bons hábitos, boas maneiras de viver. Então buscar uma boa leitura, evitar um pouco ser contaminado pela gama de informações que são negativas e fazer com que a gente busque ajudar o outro, tenha empatia, uma escuta qualificada com o profissional da psicologia e outros aqueles que possam, de certa forma, ajudar e colaborar com a nossa saúde emocional. Eu quero dar boas-vindas ao nosso querido amigo Vinícius Nagem, doutor Vinícius Nagem, né? Lá no Paraná faz um sucesso louco com a sua cultura, né, doutor Vinícius? Segunda-feira ele vai estar aqui conversando conosco, fica até o dia 21. Grande abraço, doutor Vinícius. Grande abraço, com sinceridade. Olha, para falar nesse negócio de saúde mental, o cidadão falou certinho aí. Covid, preocupado com os filhos, preocupado se vai para o colégio, se não vai, se pode sair de casa, se não vai. Problema de conflitos pessoais com a família, corda, não tem cozinheira, hoje é dia de tu lavar o prato, o dia é teu, depois, rapaz, é uma confusão doida. É no mundo inteiro tá isso aí, as pessoas ficam meio piradas, né? É isso aí, a gente percebe isso daí, tem que ter calma, vamos tirar o pé do acelerador que estava em 120 e vamos deixar pelo menos em 20 ou então no máximo 40, tá? Para você trafegar pelas avenidas aí e ficar com a cabeça numa boa, essa é que é a verdade, né? Eu quero mandar um abraço para meu amigo Lorival Bogéia, grande jornalista, proprietário do Jornal Pequeno. Olha, e tem a história do Lorival Bogéia com o campeonato de sinuca, né? Que acontece sempre na BB. Então vem aí o 7º campeonato norte-nordeste de sinuca. Rapaz, é legal o sinuca, né? Bem organizado. Em arena segura, montada no salão de eventos da Associação Atlética do Banco do Brasil. A nossa querida e amada, que bela BB, né não? Realização da Federação Maranhense de Bilhar e Sinuca. Presidida pelo Lorival Bogéia, com patrocínio exclusivo do Grupo Mateus, por lei da lei de incentivo ao esporte. Olha aí, viu? Olha como o Grupo Mateus está sempre apoiando. Sucesso, viu? As pessoas chegam lá para prestigiar esse campeonato de sinuca, ficam bestificados, bobo, né? Mas tem cada cara que pega um taco daqui. Meu amigo, ele mete duas, três bolas de uma vez só. Muito legal esse campeonato de sinuca. Muito legal. Eu fui ver alguns deles. Parabéns aí ao meu amigo Lorival Bogéia. Vamos lá. Ocupação de leitos de UTI para a Covid na Grande São Luís passa dos 67. Olha, vou ler para vocês aqui, ó.
a ocupação dos leitos de UTI exclusivo para a Covid-19 na rede pública estadual chegou a 67% na Grande São Luís. Segundo informou a Secretaria de Estado da Saúde, o próprio secretário Carlos Lula. Em alta desde novembro, o número de casos ativos agora chega a 6.083 no Maranhão, indica a quantidade de pessoas que está atualmente com a Covid. Esses dados, nós estamos muito bem informados sobre isso aqui, tá? Não são dados, digamos assim, são preocupantes se a pessoa está com Covid, até com uma gripe, preocupa, imagina com Covid. Mas são pessoas que estão apenas com a Covid em tratamento. Graças a Deus, as mortes diminuíram muito no Maranhão. Muito, vê que lá... No mapa lá, onde os jornais aí do Brasil inteiro mostram, está lá o Maranhão, estabilidade, né? Não? Mas a esse respeito, preste bem atenção, o que foi que nós recebemos aqui? Tudo que eu falo aqui, tudo que nós recebemos no nosso programa, vai aqui para o nosso zap. Aliás, coloca o zap aí, vai lá, 99971-1249, porque esse comentário, eu tenho certeza, vai propiciar que muitas pessoas continuem mandando o zap aqui para nós. Eu vou deixar o zap aí, não tire. 999-71-1249 sobre esse comentário que nós vamos fazer, que não sou eu que vou fazer. É baseado nos zaps que eu recebi. Então aqui fala, rede pública 67, quase 70. Aí tem umas perguntas. É assim, nós temos que analisar o que o telespectador nos manda. Nós estamos aqui sendo útil à sociedade e interagindo com ele. Zé Cirilo, a taxa do Maranhão está alta, não falou que era 67, mas está aqui o secretário falando. Pois bem, então como é que o governo do estado aceita de prontidão, preste atenção, a vinda das pessoas que estão com Covid lá em Manaus, são os aviões da FAB chegando com autorização de quem? Do presidente da República, através do ministro Pazuello, não é não? Vamos lá. Está aí o Maranhão se abriu, eu acho que isso é uma atitude humanitária através do governo do estado, humanitária. Mas o cara fica preocupado, e se essa pandemia disparar mais? E os nossos leitos? Mas aí... os hospitais de campanha existem e tal, etc. Então, mas é uma pergunta, tá? Mas nós devemos ter amor aos nossos irmãos brasileiros do Amazonas, tá? Aquela população ribeirinha, naquela região da Amazônia, você sabe que não é de hoje. Aquela população vive sempre, sempre, sempre em vacinação eterna. É sarampo, febre amarela. Tudo que você pensar de doenças ali naquela região tem muito. Por isso que está o estágio hoje da Covid preocupante no estado da Amazônia, tá? Então essa é uma das perguntas que realmente foi feita aqui pelo Zap conosco, perguntando o que na verdade poderá acontecer. Segundo, as pessoas estão perguntando assim, o prefeito Eduardo Braide confirmou, inclusive, hoje que quarta-feira começa a vacinação, porque o ministro Pazuello disse que a partir de quarta-feira toda a vacinação do país terá início. Claro que é bom que nós nos vacinemos, né, não? E tenhamos realmente a consciência que é a primeira dose da vacina, porque vem uma outra, 15 dias, 20 dias, não sei quando vão estabelecer aí, tá? Então é importante que vocês fiquem tomando conhecimento. E ainda há pouco, eu não assisti o jornal do Macó, Irmã Nossa, mas uma pessoa mandou dizer, Cirilo, acabei de assistir aqui um jornal e a secretária de saúde lá de Imperatriz falou assim, a vacina começará quarta-feira, bababá, bababi, bababi, bababó, bububu, e serão vacinados. Primeiro, pessoal da saúde, que lida diretamente. Segundo, pessoal depois de 75 anos. Terceiro, não sei quem, não sei quem. Em quarto lugar, dizendo ela que ela falou, quase as pessoas com morbidade. Eu não estou entendendo. Vem cá, bem, as pessoas que estão com morbidade, o que acontece com a Covid principalmente ou qualquer tipo de doença? A pessoa que tem uma morbidade, tem pressão alta, tem diabetes, outras e outras doenças, pegava diabetes, muitas já foram embora por causa disso aí. E dizendo que a secretária lá de Imperatriz falou
que está em quarto lugar a vacinação para as pessoas com morbidade. Fica aí o alerta, são apenas um comentário tranquilo e calmo, para que você possa até zapear conosco aí, 99971-1249, não tem nenhum problema. Para ver o que você acha, alguma pergunta que você queira fazer, porque a imprensa e a comunicação... É, existe isso daí, é para nós alertarmos as pessoas. Porque ninguém é o dono da verdade, né, não? Nós temos que ter conhecimento da vida em certos detalhes. Vamos lá. Olha, com o anúncio do plano municipal de vacinação, já vinha sendo finalizado pela prefeitura, deve sair em breve. Vamos ver como foi a reunião de 140 gestores de todo o país tiveram com o ministro da Saúde. Sabe como foi? Videoconferência. Dentre eles, o prefeito Eduardo Baide. Vamos conferir, vamos lá. A campanha de vacinação deve começar na próxima quarta-feira em São Luís. O anúncio foi feito pelo prefeito Eduardo Braide, que se reuniu de forma virtual com o ministro da Saúde, Eduardo Pazuello. A previsão é que as primeiras doses cheguem à capital na próxima segunda-feira. No dia seguinte, deverá ser feita a distribuição e a campanha de imunização comece a ser feita na quarta-feira. O Ministério da Saúde ainda vai definir quantas doses cada município vai receber na primeira fase da campanha de vacinação. O ministro da Saúde anunciou para a próxima quarta-feira o início da vacinação contra o novo coronavírus. Nós já temos o Plano Municipal de Vacinação de São Luís pronto. As primeiras doses devem chegar na segunda-feira, feita a distribuição na terça, para que na quarta-feira pela manhã a gente já possa iniciar a tão sonhada vacinação. A videoconferência foi organizada pela Frente Nacional dos Prefeitos. 140 gestores municipais das 26 capitais e outras grandes cidades brasileiras participaram da reunião. Eduardo Braide garantiu que a prefeitura está preparada para seguir com a imunização assim que as doses forem disponibilizadas. O município também vai solicitar ao Ministério da Saúde que envie junto com as vacinas as quantidades necessárias de seringas para seguir com a vacinação e aguarda somente a definição da Anvisa sobre a imunização. Aguardamos tão somente a autorização das primeiras doses pela Anvisa para que a gente já coloque em prática a execução do nosso plano municipal de vacinação. Essa é uma boa notícia, esperamos nós já que na quarta-feira pela manhã a gente já possa aplicar as primeiras doses dessa tão sonhada vacina que é esperada por muitos e por muitos. É isso aí, vamos rezar e pedir a Deus para que nós todos sejamos vacinados e tenhamos fé, aumentemos a nossa imunidade, a sua imunidade. Evite aglomerações, entendeu? É bom evitar. A máscara, o álcool gel. Tem pessoas que estão passando álcool gel, eu também estou passando. Antes de colocar a máscara, tu sai, tu passa o álcool gel, fecha a boca e fala assim, ó, passa aqui, passa no nariz. Rapaz, para se proteger, porque a máscara, muitas das vezes, você tira, bota, esquece de lavar, essas coisas aí, tá? Mas nada é pouco para lutar contra essa pandemia, né? Essa aqui é a verdade. Vamos lá. Elânio Xavier reeleito presidente da FAMEN. Olha, preste bem atenção para essa notícia aqui, preste atenção aqui, ó. A eleição para a Previdência da Federação dos Municípios do Maranhão, que ocorreram nesta quinta-feira, resultou com Erlânio Xavier como reeleito para o cargo no período de 2021 a 2022. E hoje ele visitou a Assembleia. Vamos com a repórter Bel Soares com mais informações. E Bel, mais uma vez, você da TV mostrando essa eleição da família para a gente ver. Depois eu comento em cima do que você vai mostrar. Joga no ar, vamos lá. Olha, um dia depois da eleição na FAMEN, o presidente eleito, Erlânio Xavier, foi recebido aqui na Assembleia Legislativa pelo presidente da Casa, deputado Otelino Neto. A imprensa pôde acompanhar um trechinho dessa reunião, mas antes eles falaram conosco. O deputado Otelino Neto, presidente da Casa Legislativa, falou em manter uma boa relação político e institucional com a federação. Ela é importante porque nós temos a certeza de que continuaremos com essa relação política e institucional que sempre tivemos com a FAMEN. Em momentos importantes para o Maranhão, eu cito como exemplo, quando tivemos que assumir algumas posturas duras com relação à questão da pandemia da Covid-19, a FAMEN foi uma instituição importante, junto com os poderes, com os órgãos constitucionais, como o Ministério Público, como a Defensoria Pública, todos juntos, assumindo bandeiras que era importante para que nós pudéssemos superar aquele momento. Então, esse equilíbrio, ele é muito importante, sobretudo para o Maranhão.
O presidente eleito da FAMEN falou também sobre manter um trabalho de articulação e parceria com o governo Flávio Dino. Esse trabalho vai continuar. Nós passamos 2 anos à frente da federação com um trabalho de articulação, com parcerias com o governador Flávio Dino, com a Assembleia, com o Ministério Público, com o Judiciário do nosso Estado, com a bancada federal e com o Senado. Esse trabalho vai continuar em parceria com todos os órgãos, porque só quem ganha é o município, quem ganha é a população. Erlânio Xavier, prefeito de Igarapé Grande, foi reeleito com 112 votos. Ao lado de Luciano Genésio, prefeito de Pinheiro, ele liderou a chapa Salve o Dino Municipalismo na Prática. Ele agora preside a FAMEN pelos próximos 2 anos, pelo biênio 2021-2022. Olha, os zaps também que nós estamos recebendo trata desse assunto. Aí são discursos de natureza política, né? O Orlando foi lá, conversou com o presidente da Câmara, Otelino Neto, parabéns, bababá, um falou, teve direito, a imprensa tem que cumprir o seu papel, essa aqui é a verdade, né? Mas os zaps aqui, rapaz, olha, você tem que ouvir a voz do povo, que o povo diz, tá? É bom a gente tomar conhecimento disso daí, muito legal. O Gentil, prefeito lá de Caxias, eleito, reeleito, né? Não, rapaz, ainda bem jovem, né? Eu estou comentando aqui o relato que alguns me passaram em cima disso, é o que a gente vai comentar com você. A candidatura do Gentil, lá de Caxias, ela foi lançada antes da eleição, uns 10 dias mais ou menos, 10, 12 dias, né? Sei lá, por aí. O Elândio já é presidente da FAMEN há 2 anos e já vem fazendo essa campanha há muito tempo, né? Não só que houve uma renovação na eleição dos prefeitos de 75% a 80% da renovação das prefeituras. Os prefeitos são outros, né, não? Que estão aí assumindo. Mas veja bem, entrou dia 1º, político é assim mesmo, você trabalha nos bastidores, vai trabalhando, e o Erlande é apoiado, todos nós sabemos, pelo senador Everton Rocha, né? Então vamos lá. O que que acontece? Segundo os apps que estão mandando, nós estamos comentando em cima disso daí. Então, eu passei pela Vila Holandesa e vi aquela fanfarra. Bandeira, mais bandeira, trânsito engarrafado, trio elétrico, não sei o que, bababá, e carnaval, tá lá. Chapa 2, não sei o que, do Gentil. Lá, prefeito de Caxias, né? Então, o Hernandes não fez essa zoada, mas ele fez. Agora, vamos ao frigir dos ovos, como se diz. Nós temos 217 municípios, não é isso? Ele foi eleito com 111, né? Quer dizer, tu sabe a diferença de voto do Gentil para o Erlando? 16 votos. Olha, vamos analisar. O cara está dizendo, Zé Cirilo, o cara que está no poder há 2 anos, com efeito bababá, com apoio bababá, está entendendo o que eu estou falando? E o cidadão, 10 dias, teve a diferença de 16 votos. Então, na verdade, não foi bem uma derrota, né? O sujeito, até então, antes do Gentil entrar, só tinha uma chapa única que era da FAMEN, né? Mas foi lá fazer essa, digamos assim, aquela, não é jogada de Ronaldinho, aquela jogada política, né, não? Lá dos porões do Palácio dos Leões, até que combinou, né? E vamos aguardar. Aí tem os blogueiros dizendo assim, eita, Erlânio derrota, Carlos Brandão, bababá. Olha, você deve ter consideração que o Carlos Brandão está aí numa nuvem. Por enquanto, numa passagem, o governador Flavinho vai voltar, mas ele, dentro do andar da carruagem, que ninguém sabe o dia de amanhã, né? Em política até boi voa, né, não? E até boi voa em política. Ele vai assumir o governo por 10 meses, tá? 10 meses, tá? Olha o que é o comentário e o que eu acabei de falar, e vocês que tirem as suas próprias conclusões, tá bom? Mas se você quiser dar um presente hoje para alguém, ou de aniversário, para tomar um vinhozinho, numa boa, numa ótima, né, que graças a Deus está chegando a vacina, vá nessa casa aí, Casas Vidal, que vem, confira aí, vamos lá. Aqui nas Casas Vidal você encontra uma infinidade de produtos e com toda a qualidade e menor preço que você conhece. Modelos exclusivos de garrafas térmicas que servem muito bem para água, sucos, café e muito mais.
Conheça também as infantis que a garotada vai se amarrar. E esses modelos de canecas térmicas são uma ótima opção para presentear. Aqui tem a maior variedade de produtos e parcelamos em todos os cartões. Casas Vidal, Centro, Vinhais, Coab, Shoppings Tropical e Monumental. Olha, falar nessas garrafas térmicas é o que está se vendo em todos os carros de São Luís na academia. Você tem que tomar pelo menos 2 litros ou 3 litros de água por dia. Sabe que agradece os rins. Tem muita coisa na vida que você adoece porque não toma água. Você até tem tontura, tome bastante água. Isso é que é importante, né não? E se você tiver com problema na vista, como é que faz? Vai lá em uma das franquias do meu amigo Marcos, tem uma em São José de Ribamar, aí na terra do Padroeiro do Maranhão, tem uma outra no Parque Vitória, tem uma outra no Pátio Norte, né não? E uma no Maior Bom. Confira o VT para você ter a certeza que visão tem que estar legal. Quer ver? Veja aí, vamos lá. Bendita Diniz. Grandes marcas a partir de R$10,29,90. Bem linda. Bem linda. Bem exclusiva. Para começar bem o ano. Bendita Diniz. Nunca foi sobre óculos. Sempre foi sobre você estar bem. Óticas Diniz. Olha, nós estamos de volta e vamos destacar algo que é de suma importância. Veja aqui, ó. Você já ouviu falar de inteligência emocional? Olha, se seu emocional não estiver legal, meu amigo, você tenha cuidado, nem saia de casa para não criar problema com um amigo seu, uma pessoa que esteja ao seu lado. Tenha cuidado. Saiba que exercitar esse tipo de ação pode proporcionar um bem-estar e tanto. Ainda vou dizer, para você melhorar seu emocional, continue tomando água. Que eu vou chamar o VT, que você vai ver. E quando você assiste esse VT, que eu já sei qual é a matéria que vai rolar, eu vou tomar pelo menos 1 litro de água. Que vem, veja aí, vamos lá. Joga aí. Você consegue controlar as emoções em uma discussão? Eu reajo com tranquilidade, porque muitas vezes a gente reage numa situação que a gente fica alterado e muitas vezes as condições levam para uma situação pior. Consigo, eu observo o que a pessoa está colocando e tento entender do porquê ela está fazendo aquelas colocações. Essa capacidade de controlar sentimentos e emoções é identificada no mundo da psicologia como inteligência emocional. A partir dela, o indivíduo pode decidir a melhor maneira de se posicionar diante de determinada situação. Algo muito importante em diversas áreas da vida social, principalmente em família e no trabalho. O cérebro, ele é o grande órgão biocomputacional que temos. Ao registrar uma informação, ele ativa uma programação biocomputacional. Então, essa programação vai direcionar uma série de manifestações fisiológicas, tais como as que ocorrem na tristeza, na alegria, na ansiedade, essa mais vivenciada por nós nesse período de pandemia. Para desenvolver a inteligência emocional, é preciso compreender os processos emocionais. Não existe uma fórmula pronta, porque cada pessoa tem um perfil. As pessoas têm perfis emocionais diferentes. Algumas são introvertidas, outras são mais extrovertidas. Algumas são reativas, mais agressivas. Estas são características de personalidade muito difíceis de mudar. Quando você consegue identificar qual o seu estilo emocional, você sabe qual será o seu estilo de gestão das suas próprias emoções. Identificar as próprias emoções traz uma vantagem muito grande. O autoconhecimento é grande e importante passo para a inteligência emocional. O autoconhecimento, ele é importantíssimo, pois se pensarmos que a inteligência emocional hoje está ligada à capacidade do indivíduo a se relacionar bem com seus pares, e que por isso é um dos fatores mais importantes de uma organização, ou seja, a inteligência emocional dentro das organizações requer planejamento, coerência, compreensão de si mesmo frente aos obstáculos do cotidiano. Os níveis de inteligência emocionais, eles são diferentes, a gente não tem como negar isso. É isso aí, vamos ver aqui o zap aqui. Vamos fazer uma visita para o zap. Olha aqui, meu amigo Zé Costa, rapaz, que legal. Assistindo o seu programa e gostei do comentário aí sobre a eleição da FAMEN. Mas para frente é que se anda, né?
É, vamos ler aqui as pessoas. Meu amigo Edivan, rapaz. Edivan, que legal, Zé. Falei, os comentários tá certinho o seu. Mas nos porões do palácio, você quem sabe o que acontecerá daqui para frente. Tem mais aqui. Depois a gente vai ler isso aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ah, o centro elétrico, rapaz. Nosso centro elétrico. Muita luz, ó. Muita luz. Para que o nosso coração, nossos corações fiquem bem mais felizes, né? Não, joga o centro elétrico para a gente bater palma. Joga lá, vamos lá. Preparados para um mundo novo? Tamo junto! O Centro Elétrico tem sempre a melhor solução quando o assunto é tradição e inovação. Criamos novas formas de levar nossos produtos até você. Você compra e recebe em casa. E agora, as lojas Coama e Guajajaras funcionam de domingo a domingo. São mais de 30 mil itens em nossas lojas e ofertas em todas as seções. O mundo mudou e o Centro Elétrico está sempre mudando por você. Tradição e inovação? Tamo junto! Centro Elétrico, sempre a melhor solução. Quero mandar um abraço aí para minha amiga Adriana, do marketing aí da IG Plus, é o doutor Mariano, gente fina, né? E o Marco, né? Filho do Mariano, que é o comandar lá o suporte técnico da nossa IG Plus. Tá aí o Cisac, ó. Cisac Sistemas, aumente o faturamento e otimiza a gestão do seu hospital, da sua clínica. É muito importante isso daí. São 30 anos de história. Os programas são programas reconhecidamente vitoriosos, que trazem vitória para você. Coloca em funcionamento e vem a vitória. Tá aí o telefone aí, vamos mostrar o telefone para você entrar em contato. 3131-2100 999-800-005. Anote, tá? Para você ter isso daí. Olha, eu vou mostrar aqui um VT. Nesse VT tinha umas palavras indiscretas, né? Mas a nossa produtora tirou. Eu não falo aqui para você que... Você já fez sexo hoje? Aí em casa, com sua mulher, com seu marido? Com seu namorado ou não? Isso é uma pergunta que eu estou fazendo, muito comum e normal na sua live. Veja bem como o sexo é importante na vida de uma pessoa, principalmente numa época de pandemia. É importante, porque se você não fizer sexo, sopa para a cabeça. Vamos ouvir a sexóloga, eu vou deparar para dar a palavra para ela. Vem de lá, doutora, veja aí, vamos lá. Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Carol Salles, sou terapeuta sexual e proprietária da Cortesão Sex Shop. E eu estou aqui hoje para passar uma informação maravilhosa para vocês, que orgasmo, sexo e masturbação podem prevenir o coronavírus. Já pensou que notícia maravilhosa? Então, gente, o Departamento de Psicologia Clínica da Universidade de Assen, na Alemanha, comprovaram através de estudos que esses atos podem combater o coronavírus. Como assim? Com a masturbação, o orgasmo e o sexo, aumenta os níveis de dopamina e ocitocina, que são elementos fundamentais para um bom funcionamento do nosso sistema imunológico. E, com isso, combate as ameaças externas, no caso, o coronavírus. Pronto. Eu falei alguma coisa errada? Então, se você ouviu o que a sexóloga falou, pegue a sua companheira para melhorar o casamento, o seu companheiro, a sua namorada, quem você ama, e vai lá para o Lebaron. Aproveite, porque nessa hora você vai ficar realmente cheio de vida. A pesquisa da Alemanha, olha aí, ó. Veja bem, uma pesquisa científica, tá? Nós estamos botando aqui o lado científico para coibir essa pandemia que está embora, que graças a Deus ela vai embora. Olha lá, elevador, Taj Mahal, está aí a Suíça, a sua mercê. A sua mercê, para você combater a pandemia antes de tomar a vacina. Ora não, por que não? Deixa eu ver aqui, rapaz. Casa da Cultura volta a abrir para o público. As casas já estão abertas para visitas espontâneas durante todo o dia, de 8 às 18 horas. Os visitantes precisarão respeitar os protocolos sanitários da OMS para a contenção do coronavírus. Algumas regras foram estabelecidas nesses locais. Claro, claro, você tem que entrar lá, saber o que vai fazer. Olha o álcool gel, tudo aí tem que acontecer. Vamos lá. Ministério Público do Maranhão vai fiscalizar festa de carnaval. Eita, lá vem outro rolo. Aí é rolo, é pior do que o do Réveillon. Olha aí, ó. Assim como foi na véspera de Natal e no Réveillon, o Ministério Público do Maranhão vai fiscalizar as festas de pré-carnaval que acontecem nos bairros, centros culturais, clubes do Estado e principalmente na capital maranhense. Eu só quero deixar claro ao Ministério Público, com todo respeito, que principalmente na capital,
Olha, principalmente é no interior do estado. Porque no interior do estado é que tem, mas é muita. Mas esses dados precisam ser corrigidos, viu? Ora, não, aguarde aí. Olha o SENAC aí, rapaz. Doutor Ayrton Batista Lopes, bom final de semana. Para que o SENAC, mostra a marca do SENAC, continue sendo esta instituição que nos seus 75 anos de história abre as vagas gratuitas em todo o Maranhão, para que a gente possa bater palma para as pessoas que precisam de um trabalho para ter uma renda e sem dúvida nenhuma continuar vivendo numa boa e numa ótima. E o SENAC faz isso, abre essas vagas. O SENAC espalhado por vários municípios do Maranhão, virão outros no decorrer dos anos. Eu tenho certeza e temos que, sem dúvida nenhuma, agradecer o trabalho que o doutor Ayrton faz de maneira muito dedicada, tá? Ó, o nosso Selma, rapaz, olha aí, 30 anos de história, né, não? Abraça a doutora Ana, doutor Mauro de Alencar Fecuri, né? Toda a família linda, né, não? Ainda estão em estado de graça, comemorando o aniversário do Dr. Mauro. Mas é isso mesmo, é a festa realmente do homem que há 30 anos trabalha com dedicação e amor essa instituição para colocar cabeças pensantes do mundo afora. Que legal, né? Vamos ver. Vamos aqui para aquilo que nós temos que tocar para frente, rapaz. Aqui nós temos que tocar para frente aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, oh, rapaz! Como é que está aí o meu amigo Paulo César da nossa Reveste? Está bem, meu amigo Paulo César? Tá? Vamos conferir a nossa Reveste e jogar no ar. Vamos lá. Para tirar suas ideias do papel, conte com a Reveste. Aqui você tem o que há de mais moderno em materiais para marcenaria, construção a seco, maquinários, ferramentas e muito mais. Conte com a variedade e qualidade de quem tem 23 anos de experiência no Norte e Nordeste. E para facilitar, oferecemos a melhor entrega do segmento e parcelamos em até 10 vezes. Realizar seus projetos fica mais fácil com a Reveste. Pode confiar. Olha, veja aqui, ó. Suspeito de integrar quadrilha que causou prejuízo de quase 13 milhões a Banco Virtual é preso em São Luís. Onde o cara veio parar? Em São Luís do Maranhão. O suspeito foi localizado em um condomínio no bairro do Calhau, em São Luís, e com ele foram encontrados, olha aí, ó, 15 mil reais, dois notebooks, vários chips, bolsa de grife, celular e comprovante de transferência bancária e uma pequena quantidade de droga. Segundo os policiais, a prisão é um desdobramento da operação Ostentação, que vem investigando essa quadrilha que causou prejuízo de 13 milhões ao Banco Virtual Nubank. Rapaz, olha aí, 13 milhões. A operação foi feita na cidade de São Luís, São José de Ribamar, Passo do Lumiar, Imperatriz, Coroatá, Carolina, Sainândia, São João do Paraíso, Governador do Unisfeiro, nos estados de Goiás e Tocantins, em dezembro de 2020. Rapaz, quanto mais crime, mais roubo, mais falcatrua acontece, mais falcatrua chegam. É impressionante isso daí. Presidente Bolsonaro pede calma a quem acusa o governo de estar atrasado da vacinação. Vamos ver o que diz aqui. Acompanhado do ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, o presidente Jair Bolsonaro pediu calma na noite desta quinta-feira para a população sobre o início da vacinação contra o Covid. Em transmissão ao vivo nas redes sociais, o chefe do Executivo negou que o governo e a Agência Nacional de Vigilância, a famosa Anvisa, quantas vezes durante um ano e pouco você não tem visto falar dessa palavra, Anvisa, já tem menino que vai nascer no interior com o nome de Anvisa, pode ficar certo. Os caras colocam mesmo, Anvisa, de tanto ficar essa lavagem cerebral, esteja atrasando o processo de imunização. Alguns reclamam que o Brasil está atrasado, o governo está atrasado, o governo não tomou a providência para a vacinação. Calma, disse, porque quando acontecer a vacinação, é a vacinação em todo o país. E há mais um detalhe. Tanto o presidente como o ministro disseram que logo quando começar essa vacinação, quando começar ela aqui tocar para frente, que ela pegar, vai ser o primeiro país no mundo, até acima dos Estados Unidos, que vai deixar toda a população numa boa. Olha, antes tarde do que nunca. O que eles querem dizer é que vocês estão vendo aí, tem país aí, foram vacinadas 30 e tantas mil pessoas, 50 mil pessoas, 70 mil pessoas, parece que tem milhões e milhões de gente. Para que essa pressa? Eu sei que tem que ter a vacinação emergencial. Olha, o apressado come cru. Esse ditado é antigo. Daqui a pouco vem uma vacina, não sei o quê, pega logo para aplicar. Olha, não é assim. Calma.
Internacional Marítima, tudo bem, meu amigo doutor Luiz Carlos Cantanhede, doutor Dilson Ferraz, meu amigo Rodrigo Leirão, levando as pessoas da Ponta da Madeira para a Baixada, vai para Alcântara, vai para Pinheiro, Leirão. Eita, terra bonita, terra de Pinheiro, princesa da Baixada, Leirão. Eita, São Bento, eita, São Vicente de Ferre, tudo através dos ferribotes da nossa Internacional, Leirão, vamos lá. Infecção por Covid garante imunidade por 5 meses. Olha aí, ó. Mas vírus ainda pode ser transmitido. Olha bem como essa pandemia é extremamente perigosa, ó. Um estudo feito pela PHE, que é uma sigla em inglês para a saúde pública da Inglaterra, com mais de 20 mil profissionais da saúde britânica, sugere que pessoas infectadas pela Covid têm alta probabilidade de possuir imunidade, 83%. Que pelo menos até 5 meses. Entretanto, há evidências de que aqueles que têm anticorpos ainda podem ser capazes de transmitir o vírus. A análise é preliminar, chama-se preprint, e não foi revisada por outros pesquisadores. Ouviu aí? Isso aqui quer dizer o seguinte, é o que nós falamos aqui há muito tempo, imunidade alta, cara. Tome água bastante, tome vitamina C, tá entendendo? Tome as vitaminas de A, zinco. E outra coisa, coma muita fruta. Você sabe o que tem de vitamina numa manga? Numa manga de fiapo, numa manga de mesa, numa manga rosa, sabe? Você sabe o que tem de vitamina numa banana? Tem que comer 3 bananas, 4 por dia. As frutas estão aí para fazer o milagre no nosso organismo, tá? Também coma fruta e legumes. Isso é muito importante. Isso é que você tem que entender, tá? Olha, não pense que só a vacina vai nos salvar. Não é bem assim. Presta atenção, tem que ficar consciente disso daí, tá bom? Olha, eu quero mandar um abraço aí para esse casal, meu amigo, dona Marilene, empresário Antônio Costa Araújo. Mostra as imagens aí da Espuma Fresca, que tem um VT que nós vamos chamar hoje aí. Muito bonito, né não? Todas as pessoas que estão ligadinho conosco aí em Pedreiras, através do aplicativo, em Caxias, as pessoas que estão ligadas conosco em São Mateus, não, São José de Ribamar, por aí afora, em Bacabal, sabe que essa marca Espuma Flex é uma marca fantástica, né não? Que tem um nome forte em colchões, travesseiro, tudo de primeiro mundo. E a bela fábrica lá na Estrada da Maioba, né não? Ou Estrada Bonita da Maioba, o lojão tem 5 anos praticamente, lá que se produz os colchões maravilhosos. Por isso que os colchões são mais baratos aqui e colchão que não fica a dever a nenhum do mundo inteiro. Agora veja que VT bonito da nossa Espuma Fresca, que também louva a nossa São Luís do Maranhão. Veja que imagens lindas, veja aí, vamos lá. Maranhão, terra de gente forte, bonita e hospitaleira. Neste chão de um povo criativo e trabalhador, nasceu no ano de 2000 a indústria de colchões Espuma Flex. Empresa genuinamente maranhense, a Espuma Flex revolucionou os conceitos de produção e a comercialização de colchões no estado. Desde a sua criação, a Espuma Flex vende barato porque fabrica. Um posicionamento estratégico, inovador e diferenciado que se consolidou como conceito de sucesso da empresa. Marca de uma indústria forte e em permanente expansão que avança atendendo exigentes normas técnicas e tendências em fabricação de colchões. Esta é a indústria de colchões Espuma Flex, uma empresa que vem contribuindo para milhares de pessoas dormir bem e acordar melhor ainda. Sabe quem faz isso? A nossa querida Rita Mato. Dorme bem no colchão Espuma Flex e acorda melhor ainda com esse sorriso largo e cheio de vida, né, Ritinha? Agenda cultural. Atenção, olha lá. Abre-se as cortinas. Entre no palco. Seja atriz hoje da informação. Joga no ar. Vamos lá. Zé Cirilo, meu amor, hoje sexta-feira, 15 de janeiro, vamos começar nossa agenda cultural recebendo o DJ Caio. Ele tem uma bagagem maravilhosa, 10 anos de produção, dentro e fora do Brasil, já produziu com artistas como Vintage Culture, Fractal e também Rockstead. Além do lançamento pela Sony Box of Cats e também recentemente ele fez um trabalho incrível nos Lençóis Maranhenses. Caio, seja bem-vindo ao programa Zé Cirilo e a TV Guará. Obrigado, Rita. Faz
faz tempo que a gente não se vê, né, Caio? Faz um tempinho já, né? Caio, agora me diz uma coisa. Como é que foi você produzir pro DJ Vintage Culture? Fala pra gente. Olha, na verdade a gente tem duas colaborações, né? São duas músicas que nós fizemos há 5 anos atrás. Pouco tempo depois ele estourou em todo o mundo, em todo o Brasil. E olha, foi ótimo produzir com ele, aprendi muita coisa e até hoje eu colho os frutos, né, de poder sentar com um artista tão grande quanto ele, né? Ah, com certeza é gratificante, não é verdade? Muito. Você é de Londrina, mora em Itajaí, mas tem raízes aqui no Maranhão, não é verdade? Com certeza, já 10 anos de Maranhão, minha família veio para cá 10 anos atrás. E quando eu conheci a cidade, eu me encantei logo. E desde o início eu tinha um sonho de fazer algum trabalho nos Lençóis Maranhenses, né? E 10 anos depois, graças a Deus, eu pude concluir esse sonho. Deus sabe a hora de tudo, né, Caio? Já que a gente está falando de Lençóis Maranhenses, falando desse trabalho maravilhoso que você fez, explica pra gente como surgiu essa ideia. Olha, essa ideia veio através de um grupo que já faz isso, né? Lá na França, Cercle. Eles contratam grandes DJs, escolhem lugares paradisíacos, inclusive o último que eles fizeram foram nas pirâmides do Egito. E o nosso não ficou atrás, né? Eu tive que escolher algo bem grandioso para a gente poder divulgar tanto aqui quanto lá fora. Inclusive semana que vem a gente sai no Dance Television, que é um canal europeu de clipes de música eletrônica. E eu estou muito feliz com o trabalho, foram 5 dias... de trabalho sem pausa, 3 dias de chuva, e o resultado vocês podem conferir no canal do Soundscape pelo YouTube. Em falar em conferir, vamos conferir esse trabalho maravilhoso do DJ Caio realizado nos Lençóis Maranhenses? Trabalho incrível, gente, que set lindo. Obrigada pela sua presença, viu, aqui no Obrigado programa. Obrigado você, Rita, pelo convite. Eu espero que todos possam assistir e admirar essa maravilha que são os lençóis, né? Para quem não conhece e para quem já conhece também, confere lá que vocês não vão se arrepender. Realmente vale a pena. E você que não conhece, realmente vale a pena conhecer os Lençóis Maranhenses e o trabalho desse excelente profissional, DJ e produtor, Caio. Mais uma vez, obrigada. Obrigado, Rita. Gostaria de agradecer os meus parceiros. Vila do Vinho Bistrô, lugar perfeito para você jantar, degustar um bom vinho, ouvir música de qualidade e que tal fazer sua festa de aniversário e casamento no bistrô mais charmoso da ilha. Faça sua reserva. É só ligar para esse número de telefone que está aparecendo aqui para você. Brisa Motel. Conforto, qualidade, excelente atendimento e momentos incríveis. Acessem o Instagram, @brisamotel. Contato para reservas 99213-2579. Atenas Bistrô, a melhor casa de show de São Luís, completa 5 anos. E se liga na programação desse final de semana. Hoje, a partir das 20 horas... tem DJ Rogério Mix e Parceiro Paz. Sábado, tem DJ Butantan e Fabrícia. Já no domingo, DJ Marconi, Ciranda de Roda SLZ e Banda Mix em Brasil. Acessem o Instagram, @atenas_bistrô. Estúdio Criativo 3D, responsável pela edição da Agenda Cultural. O look que estou usando hoje é da Burguesinha do 20. Acessem o Instagram, Burguesinha do 20. As minhas unhas são assinadas por ela, Andressa Prata. Acessem o Instagram, _AndressaPrata. O meu cabelo é cuidado pelos profissionais do estúdio Edu Ramalho. Edu e Laerte, obrigada, meus amores. Doutora Miele e Dr. Ricardo Teixeira, Odontologia Integrada, são responsáveis pelo meu sorriso. Acessem o Instagram,
arroba nrteodonto. E essa make maravilhosa, os produtos são do O Boticário. A minha pele é cuidada pelos profissionais da Botoclinic Golden Shopping. Agende seu horário e faça seu tratamento facial, que pode ser parcelado em até 12 vezes sem juros. E essa sandália que estou usando é assinada pelo design de sapatos Cláudio Carvalho. Acesse lá o Instagram dele, arroba Cláudio Carvalho SLZ. E os meus pés recebem cuidados especiais do espaço Florzinha 27, o seu novo point da beleza na Avenida dos Holandeses. Parabéns, Andréia e Margarida. Vocês são maravilhosas, minhas queridas. O Espaço Florzinha 27, ele funciona de segunda a sábado, de 9 horas da manhã até as 8 horas da noite. E aos domingos, também funciona mediante o agendamento. Acessem o Instagram, arroba Espaço Florzinha 27. Ou agende o seu horário pelo telefone de contato que está aparecendo aqui para você. Clínica do Dr. Bismarck Aguiar. Tratamento para rinite alérgica com vacinas mais seguras e modernas do mundo. Agende a sua consulta com o otorrino Dr. Bismarck Aguiar. O telefone é esse, 98426-2087. Meus amores, beijos com gosto de vinho. Na próxima sexta-feira estou aqui de volta. Acesse os nossos Instagrams. Segue, curte e comenta. O meu, Rita Matos DJX. O do Zé Cirilo, arroba Zé Cirilo na TV. Um beijo. Que hoje é sexta-feira, vamos sorrir. Joga na TV, vamos rir à vontade. Vamos lá. Quanto que tá o teste pro Covid? Tá 350. Me dá um Benegripe. Telefone, velho. Isso é a mulher pra pedir. Diga, meu amor. Atendeu, né? Pensei que ia deixar o dia todinho tocando. Já que tu não tá fazendo nada como sempre, traga aí 3 cabeças de alho, 1 pacote de arroz e 1 pacote de açúcar. Agora me esqueça alguma coisa, viu? Pronto, pronto. Se der certo, na volta eu pego. Como é? Se der certo, tem que dar, meu filho. Você não tá falando com seus parecidos, não. Você tá falando com sua mulher. Daqui 20 minutos eu quero essas coisas na minha mesa. Cheguei com as compras, bicha apressada. As coisas aqui é tudo no teu tempo. E já chega com piada, é? Tem que ser no meu tempo mesmo. Você não cozinha, não serve pra nada. O açúcar e o arroz tá aqui. E as cabeças de alho? Oxente, tinha alho, era? Pô, eu esqueci. Sabe por que tu esqueceu? Porque não era pra nenhuma rapariga das tuas. Porque quando é pra dentro de casa, pra mulher e pros filhos, tu bota defeito, tu esquece as coisas. Mastigado da gota. Por que o cara inventa de casar, hein? Oxente, se tá tão infeliz assim, é só separar, meu filho. Comigo não vai mudar muita coisa, não. Ou cago ou... Ah, volta na praia de cabeça. Bora, bora, paradinha, vem Vai, Do jeito que tá aqui, Marcelo, cheio de assalto aqui, tá pra fazer, pega tua mulher, vai pra um lugar que faz de volta, meu irmão. Vai pra dentro do teu apartamento, tava aqui caminhando com os filhos. Ô, Chiquinho. Oi, Mimi. Tu acredita que a mulher do vizinho deixou ele? Falei-me, foi mesmo? Foi mesmo. E qual foi o motivo? É, ela achou umas fotos no celular dele. Vixe Maria. Traição, viu? Traição. Meu Deus do céu. O homem vai, tira foto com a outra e deixa no celular. É burro um caba desse. É burro. Não, mas foi na nuvem do celular. Na nuvem do celular? Sim, deixa eu te mostrar como é. Não, Deus me... Não pensa não. Eu já apaguei tudo da nuvem já. Oh, já apaguei. Opa, boa noite. Como é seu nome, moço? Depende. Como assim depende? Se for pra beber, é Cassiano. E se for pra trabalhar? Cassioto. Irmão, dessa vez eu vou ter que parar de beber de uma vez por todas. Você tem uma ideia, eu não quero nem que ninguém fique sabendo dessa história que eu vou lhe contar. Ontem eu passei quase uma hora, uns 40 minutos procurando meu celular. Procurando no escuro.
com a lanterna. Com a lanterna do próprio celular, Bia. Se depender do meu orgulho, o teu online nunca mais vai ver meu digitando. Porque vergonha na cara é igual cachaça. Eu não gostava, mas eu tô tomando. Fique com a paz de Deus, cuidado com o trânsito, não corra, não mate, não morra e mantenha sua imunidade em alta. Tchau, até segunda.